Neste sábado, então, em todo o Brasil, teve início a campanha contra a paralisia infantil e o sarampo, né? Algumas mães ainda não levaram os seus filhos para vacinar, né? Vamos então falar da importância dela. Ao meu lado, Carla, ela que é responsável pelo posto de saúde aqui, 2000, aqui no centro. Carla, às vezes os pais não levam seus filhos por falta de informação, por não saber a importância da vacina, é isso? Sim, a vacina que nós estamos nesse período de campanha é a vacina contra a poliomielite, que é a paralisia infantil, que todos nós já conhecemos, e a vacina contra o sarampo, que é uma doença também muito importante que vem e ainda não foi erradicada no nosso país, né? Então, a campanha contempla essas duas vacinas. A polio, como todo mundo já sabe, é a gotinha, duas gotinhas que a criança vai receber na boca. E a vacina do sarampo é uma injeçãozinha no braço que a criança vai receber. Lembrando que aqueles que não levaram no sábado, a campanha vai se percorrer aí por alguns dias, é isso? Isso, nós temos mais um sábado, dia D, que é o dia 22 de novembro. Todas as unidades vão estar abertas das 8 às 5 da tarde, sem fechar, né? E a campanha também se estende até o dia 28. Quem não pode vir no sábado, pode vir durante a semana. Todas as unidades vão estar abertas fazendo as vacinas. Lembrando que tem uma faixa etária exigida, é isso, Carla? Sim. A vacina da polio, as crianças recebem ela a partir dos 6 meses de vida até 5 anos. Crianças que já completaram 5 anos não recebem mais. E a vacina contra o sarampo, ela é oferecida a partir de 1 ano de idade até os 5 anos também. É importante também salientar que as crianças que têm vacinas atrasadas, é uma oportunidade também para estar trazendo seus filhos para fazer a vacinação também. Isso, atualização dos cartões. Todas as vacinas que estiverem atrasadas e nós tivermos disponíveis vão estar sendo realizadas. Independente da idade, independente de qual vacina seja, rotina ou campanha, todas as vacinas estão disponíveis nesses dias, né? Com imagens de Josué Santos, Cristiane Costa para o Cidade Agora.